Mas grudar terra no sapato e levar pra dentro de casa. Ah, é aquela gaiola ali em cima que você quer mostrar, né? É aquela gaiola lá e antes eu deixava a galinha lá, a galinha pelou. A galinha o quê? Ela pela tudo isso aqui. Ah, você tá. Você vai aí. Vai trocando os lugares, né? Vou trocando lugar. Ah, eu acho que eu não consigo subir aí, não. Não com esse sapato não dá, não. Ah, só se for aqui, ó. Aqui acho que dá. Aqui dá melhor. Você quer gozar? Não, é porque tá liso. É que ali tava mais inclinado. Onde você viu esse aqui, ô Ferreira? Eu não vi, sabe o que é? O meu irmão que foi morar num lugar aí. Que tinha isso? E na casa lá tinha bastante galinha e muito mato. Ele não tinha enxada, ele resolveu fazer isso aqui. É trator de galinha que eles chamam. É. Você deixa a galinha aí dentro e ela vai pelando no lugar. Tá vendo? Minha mãe, ela pelou. É. Você vai mudando. Isso aqui é uma antena, né? Era uma antena, é. Antena parabólica. Mas você tá usando isso aí? Tá, né? Porque tá pelado ali. É. Às vezes eu deixo ela pra pra dar um fim na... Porque lá você vê que lá era mato. Lá já pelou bem já. No galinheiro, você tá falando? É. Aí tira isso aqui assim. Aí você muda ela de lugar? Muda de lugar. Faz tempo que você não tira, né? Porque o mato até já cresceu aí em cima, ela tá grudando. É como eles mudou pra lá, né? Fiquei um pouco mais acomodado aqui lá. Eu fico no chão porque... Ah, você finca no chão. Ah, entendi. Por isso que tava difícil de tirar. É, porque senão... Tem uns ferrinhos, né? É, cachorro, alguma coisa, tenta tirar, né? Mas você não deixa as galinhas dormir aí, não, né? Deixa. Ah, é? Deixa com água. Com água, tá? Eu falei com o negócio, se quiser deixar um lugar, digamos que seria aqui. Deixar... Aí você acerta aí. Acerta aqui. É trator de galinha que eu lembro o nome disso aí. Deve ter saído no Globo Rural, essas coisas, né? Ah, deve ser. É tudo. Tudo que a gente inventa, pensa que já tem gente que já inventou antes. Se você andar descalço na roça, você tem uma vantagem, que você usa o seu sapato com mão também. Você usa o pé como mão, né? Olha lá. Você é acostumado a andar descalço, então, ou não? Estou acostumado, né? Gosto de andar descalço. Gosta? Mas no trabalho seu na prefeitura não pode, né? Não pode, lá tem que... Lá tem que ser com EPI, mas não sei quanto, é. É, agora você põe galinha aqui. Agora você põe a galinha, ela dá fim nos matos. Isso. Faz uma escada aqui. É, tá bom de fazer a escada. Não é fácil subir, não. Aí é o lugar mais fácil, eu acho. Você tinha que jogar um toco aí, talvez. Ah, achou uma raiz, né? Vou abrir ali em cima. Até ele entender o que tá acontecendo, né? Peraí. Ah, mas já descobriu o capinzinho lá. Já tá comendo. Chega feliz. É, agora eles vão ter bastante salada aí pra eles. Não pode comer aí, vontade. Ai, nossa. Não, mas é tranquilo. A gente cai, mas não se machuca. De piracá. Isso aqui é piracá, hein? É, isso aqui é piracá, né? É. Você lembra do piracá ou você aprendeu aqui? Aprendi aqui. É? Quem que ensinou? Seu pai ou mãe? Pai.
O pai, né? É. Você usa algum desses remédios? Uso, de mato? De vez em quando eu faço uma garrafada, né? Garrafada? Eu deixo. Mas pra que você usa? Eu uso pra medicamento, eu tenho essa do. Ah, isso que você bateu aí é bom, né? Passar. O piracá é bom pra isso. É. Mas você coloca no álcool? Na no álcool. Mas coloca alguma outra planta junto? Ah, eu ponho, como tem só o piracá, eu ponho só o piracá. Tem a tal arnica também, arnica, né? Arnica, é. Aquele outro. O pai meu, uma vez eu tinha uma égua aqui, ela se cortou, sabe? Aí, nossa, emagreceu, tava quase morta. Aí o pai curou com piracá, essa arnica e uma casca, não sei do que, de uma madeira aí. Casca de madeira, vamos perguntar pra ele, então. Legal. E o pai conseguiu curar a machucadura dela. Ó, quem não conhece piracá, aqui na nossa região tem muito. É essa planta aqui, ó. Ela dá umas florzinhas, um rabicho meio azulado, meio branco, né? É. Já viu a flor dela, né? Já vi. Eu acho que é daqui pra frente mesmo que ela dá a flor. Aqui tá. Tá perdido o piracá. Tá perdido, aqui. O pessoal fala, ah, tem piracá, tem piracá. Aquela árvore lá, você sabe que é aquela lá também, diz que é remédio que ela nem É jatobá? Jatobá. Aquilo lá é jatobá mesmo, aquela árvore lá. Árvore é jatobá. É, se quiser descer aqui depois. Não, eu desço correndo, eu prefiro descer correndo. Oh, meu Deus do céu. É mais fácil pra mim. Quanto você tem? Desculpa falar. 66. É? É. Ah, isso, então você tá jovem, né? Eu tô jovem ainda. Pronto. Uhum. É só a gente calcular, ó. É igual avião, você tem que calcular se a pista dá pra você, você pousar, né? Ficou. É, não é nossa parte, não, hein? E aí, o fogo não apagou, Sirene? Não, eu andei mexendo. Você andou mexendo, né? Porque se não botar a lenha, não vai. Você tá fritando mais coisa ainda? Não, mas sabe o que é? O meu forno elétrico não funciona. Então, você ia botar no forno isso? É, isso aqui. O que, que é? Bolinho de chuva? Não, é o próprio pão de Cristo. Ah, você frita o pão assim? Pode fritar também, porque fica igual sonho. Ah, tá. Porque o sonho nada mais é do que a massa de pão que é fritada. E com aquele creme dentro, né? É, só que esse aqui é sem creme, né? Queimou. Queimou um pouquinho. É, queimou bastante. É, né? Mas faz parte. É, queimou mesmo. Queimou, faz parte. Queimou de verdade. Queimou de verdade. Sabe por que eu deixei queimar? Porque eu fiquei com medo de ficar com cru por dentro. Mas eu baixei tá bem certo. Fogo. Eu abaixei o fogo porque eu prefiro. Baixou de tudo. Eu prefiro comer que fique queimado que fique do que cru, é verdade. Você tá filmando, mas você pode pegar aqui, ó. Não, mas eu não tô com fome agora, rapaz. Tem leite ali, ó. Fervido. Não, mas eu não. Eu tomei café agora de manhã. Tem leite, tá fervido já. Tá. Obrigado. Tem café na garrafa aí, pode pegar. Tá? É que se eu comer mais da conta, eu não funciona bem. Deixa eu ver se eu acho um sequinho aqui pra mim. Bem pequenininho aqui, esse aqui. Eu vou mais fininho. Tá gostoso. Vamos esperar o pai agora, né? Então. E nem vamos fazer paçoca, o Luco falou, né? Falou. O bom da roça é isso, você vai. Não tem nada de luxo, é mais simplicidade, né? É. Deixa lá. Ah, tem que pegar as coisas do carro. A sombrinha, né? Depois pega, não precisa pegar agora não. Tem bastante coisa aqui. Bom dia, seu Lucas. Bom dia. Tudo bom? Tudo bom. Obrigado por convidar eu pra vir não. aqui. Já conversei bem com seu pai e com sua mãe, viu? Não. Gostei das artes do seu pai. É verdade que as fotos que você mandou era mesmo. É, ué. Seu Geraldo, bom dia. Tudo bom, senhor? Muito prazer. Obrigado, senhor. Eu vim aqui para o senhor contar um pouquinho da sua vida, seu tempo lá de São Bento. O senhor conhece lá São Bento? Conheço, o Serrano, morei lá. O senhor mora no Serrano? Morei. Que lugar? Então, eu não sei, eu não, um tal do seu Saturnino.
Aquelas pessoas lá eu conheço. O senhor conheceu o Luiz Donhoca? O Luiz Donhoca era cantador, senhor. Cantador. É. O Barrinha, o senhor conheceu ele? Eu conheci. Conheci o Barrinha. A mãe do Barrinha também conheci. Você conheceu? Aquela, vamos sentar. Vamos. Acho não sei se o senhor conheceu a fazenda do Barra, não? Não, na verdade eu não conheci grande coisa porque eu entrevisto as pessoas. Só eu não fico perguntando dessa. Eu pergunto como que eles moravam, onde que nasceu. Então, que eu nasci lá em cima, lá era um cafezal. Cafezal. Deixa eu cumprimentar a dona Carmen, aí a gente já conversa. Se ela quiser conversar também, né? Bom dia, dona Carmen. Muito prazer. Tudo bem? Me disseram que a senhora é tímida, você não quer falar, né? Não. Tá bom, a gente respeita. Vamos conversar então com o seu Geraldo. Aí eu esquento com a pessoa, né? Pra mim, a pessoa deu pra gente conversar. Aí conversa. Então, seu Geraldo, eu queria que o senhor falasse o seu nome. Meu nome é Geraldo, é conhecido no Serrano por Trono do Leandro. Uhum. Só que eu não assino isso aí, senhor. Eu assino por Ferreira. Então você é Geraldo Ferreira? Isso. E o senhor nasceu que data, seu Geraldo? Eu nasci 10/11/44. Será que anotaram certo? Porque às vezes o pai esperava, né? Não, não. O meu papai acabou de nascer, passaram 2 dias. Ele já ia no cartório. Lá em São Bento, devia ser, Bento. Né? É. E então, esse lugar que o senhor nasceu lá no Serrano, né? Que jeito que era a casa? A casa era uma casa de... Olha bem, você vê. A metade dela era feita de tábua. Era um paió. Ah, é? É, nós fomos morar nesse lugar, aí o papai mentou ela, sabe? Aumentou ela, aí né, lá criou as minhas irmãs, eu nasci lá. Eu acho que quase no ano que ele mudou pra lá que eu nasci. E a terra era de vocês, seu Geraldo? Não, não, não. Não? Não, nós morávamos de arrendeiro, senhor. Arrendeiro chamava? É, aquilo lá era assim, ele ia morar num lugar, tinha aqui, ele comprava aqui, ou arrumava aqui. Aí você ia trabalhar, se eu coía a lavoura, 25% era do fazendeiro. Mas ele dava alguma coisa além da terra ou não? Aração, não, não. Semente, nada? Não, não, não. Não dava nada. Quando dava a semente, era de meia. Aí era de meia. De meia. Tá certo. Aí dividia o meio. Uhum. Então ele arava a terra e dava a semente. Uhum. Aí plantava de meia. Mas lá em cima, lá, quando meu pai foi morar lá, era um cafezal, era cafezalzinho tudo baixinho. Ah, tava formando. Tava formando, era a segunda panha do café. Ah, segunda panha já. É, pezinho de café, tudo baixinho. Então foi ele e meu avô morar lá. E o senhor sabe de onde que seu avô e seu pai vieram, não? Não, o meu pai foi nascido nessa fazenda, senhor. Era a fazenda do Tarde Copinho. Copinho. É, não sei que o senhor foi lá, seu Não, Pedro, eu não conheci. Deus, é, porque o povo desse homem morreu tudo. A fazenda era muito grande, senhor. Ah, era grande? Então, pegava ali na divisa do... Antigamente ele tratava de sertãozinho, mas hoje não é. Hoje é bairro dos Pinheiros, que ele fala. Ah, dos Pinheiros, sei. Então tem a divisa, a coisa. Então ele pegava ali e virava em Minas. Ah, virava em Minas, pra Gonçalves ali. Não, não era pra Gonçalves. Não? Vinha do lado de Santaninha. Ah, de Santaninha. Sabe? Tá. Santaninha. Aí eu nasci, quer ver? Regulava daqui naquela entrada minha ali. Pra lá já era Minas. Ah, o senhor nasceu pra lá já era Minas. É, tá. Minas. Eu desci um morrinho assim, já lá onde eu nasci. Então a turma até fala assim, ah, você é mineiro. Mineiro também é gente. Tá bom. Mas será que o vô veio de Minas? Você não sabe? O meu avô, ele foi morar, ele morou em Minas, mas em Santaninha, senhor. Ah, tá. Ali que ele nasceu. Aí depois ele formou, aí casou com a minha avó, e a minha avó era do Serrano. Ah, por isso que ele foi morar pra lá. Foi, foi. Aí foram nessa fazenda, que essa fazenda era muito grande. Aham. Que era, então o homem era... Então lá eles não pagavam por arrendo, eles pagavam por dia. Vamos supor, eu tinha fazenda, eu arrumava o senhor ia lá, o senhor trabalhava 2 dias por semana pra mim sem pagar o arrendo seu. Ah, entendi. Você entendeu? O que você plantava era seu. Aí então meu avô foi morar lá. Lá ele criou a fiarada, tudo, tudo, beleza. Aí quando o homem tinha esse cafezal lá em cima, ela nasceu lá em cima lá, aí foi, o papai falou pra ele, ele falou, não, eu arrumo pra você lá, pra você morar lá. Aí o papai foi.
foi morar na fazenda lá. Chegou lá, tava lá, o homem passou uns 2 meses, o homem falou, Zé, eu vou vender esse terreno aqui. O papai falou, mas eu não posso comprar, você sabe que lá, o cara lavourista não tem dinheiro. Eu falei, não, eu vendo, olha pra você ver, o papai não ficou rico, por que não quis? É. Aí foi ele e meu avô morar nesse lugar. Aí chegaram lá, aí o homem falou assim, olha, negócio é o seguinte, você eu vendo o terreno para você por 16 conto, era 14 arqueiros de terra. E você paga com o dinheiro do café. Todo ano você põe o café e vende o café e me dá o dinheiro do café. Olha. Aí eu falei, papai, você não topou? Não. Ele não quis? Não quis. Aí ficou, ele ficou com medo de dar uma geada, faiar? Não, faiar. Aí ele, como é que ele faz? E o homem falou para ele, não, se acontecer qualquer coisa, ou 16 conto só, mesmo, você vai pagar só isso. Porque antigamente não tinha esse negócio de juros, essas coisas, era inflação, meio... Inflação. Não. Aí, bom, aí ele ficou lá. Aí esse patrão nosso comprou esse terreno onde meu pai morava. Ah. Aí comprou, ele falou para ele assim, olha Zé, agora você fica morando aí, você vai plantar lavoura, né? Plantava roça no meio do café. Ah, é? A gente plantava, porque o café... As ruas, né? Separado, né? Então era dava na base de um vão do tamanho disso aqui. Uns 3 metros. É. Aí, tá bom. E lá o terreno era muito bom, senhor. Dá cada espiga aí de milho, que é isso. Vocês plantavam o quê? Abóbora, milho, feijão? Não, plantava milho, feijão e abóbora. Isso. A broba nós não plantava, senhor. Nascia. Nascia meio que sozinho. Nascia. Na semente. Nós ia capinar assim, tava que esse pé de abroba, nem deixava. Mas, senhor, tinha lugar que você quase andava por cima das abrobas. Tanta abroba. Tão bonito. É. Você não lembra nesse tempo jogava adubo? Ou senhor, não? Na época que eu trabalhava, não jogava adubo, senhor? Não jogava nada. Não. Depois que eu fui, que eu já era casado, aí eu fui morar na fazenda que era do Paulo Renault. Lá nem precisava pôr adubo, porque o terreno era fraco. Aí era fraco. Fraco. Você punha o adubo, mas lá no ar, lá nunca não pusemos. Não precisava, né? Não, não precisava. Aí o meu, como eu estava falando, aí o homem, o patrão vendeu, comprou, e falou, papai, você fica, só que você vai pagar 25% de o que você plantar aqui. Ah, tá bom. Aí ficou aí com o meu. Aí apanharam o café. Então, mas daí na hora de apanhar o café, então, pagava, não, ele pagava por dia. Ele pagava por dia. É. Então, aí apanhou o café do meu lá do Renato. Aí o papai secou, era um terreirão muito grande para secar café. Terreiro de tijolo? Não, de terra. Ah, era de terra? É igual essa terra batida aqui. Sabe? Ah. Então era bem limpinho, então eu apanhava o café, e apanhando e jogando ali. Depois que secava o café, né? Aí você cobria com o quê? Com lona? Não cobria com nada, senhor. Mas então pegava não, sereno? Pegava sereno. Pegava chuva? Então, porque o café, você apanha ele tá maduro, o outro tá granado. Então você montou ele esquenta. Ele esquenta, ele seca por si, senhor. É? É. Então, mas mesmo com chuva e sereno... Não, quando o café tava seco... É, aí tinha que recolher, né? Aí quando tinha a dica, e tava de novo, aí ele tava dormindo... Vinha aquela chuva para chamar o Néstor, tinha que levantar. Tinha que levantar, correr o café. Recolher então, o café e botava onde? Não, aí tinha... Não sacava? É, não sacava nada, nem jogava num quarto grande. Nem jogava num quarto? É, deixava lá. Essa casa que o senhor falou que era um tipo de um paiol que era de madeira, o resto que você foi construir... Foi construir com um... Pau-pique, né? Pau-pique. E a cobertura do quê? Era sastê, mas não era sastê. Teia comum. Era teia comum. É, eu sei agora. É uma por dentro e outra por fora. Isso, sabe? É capa e canal, é, né? É. Aí o papai veio apanhar o café do Renato. E o Renato foi vender o café. Ele vendia ali no... Pra cá de Paraíso, um pouquinho. A fazenda do Zeca Cândido, que eles falavam. Ah. Aí foi lá vender o café e veio. Falou, papai, ô Zé, você nunca vai ficar rico. Ele falou, por quê? É. Olha pra você ver. O homem não vendia o café pra você por 16 conto? Ele falou, vendia. Você sabe quando deu a primeira pane do café? Quanto? Ele falou, eu não sei. Deu 25. Olha. Falei, papai, pelo amor de Deus. Mas por que você não comprou esse café, pai?
Mas hoje seu pai não era ganancioso, né? Não, não. É. Eu, meu pai era assim, ele vendia um milho, certo? Foi, o dinheiro ficava na carteira. Só. Ele andava com a carteira dele sempre lotada. Para baixo, para cima, o dinheiro com ele. Dinheiro. E nós não tínhamos um centavo no bolso. É. Nem ia na cidade assim, o papai falava. Ele falava, ah, vocês vão na cidade. Ele não dava um dinheiro para nem comprar um pão. Só. Um doce, nada? Nada, nada. E olha, eu vou falar para o senhor, eu fui para a roça, eu tinha 5 anos de idade. Só. 5 anos, o primeiro trabalho seu. É, fui, cheguei lá, eu não tinha força para trabalhar, para criança, hoje. É. O cara com 30 anos não trabalhou ainda. Então, mas às vezes eles falam para a criança jogar semente, é, né? É. Não, mas uma vez então, esse Renato comprou, então eu era moleque, eu nasci nesse lugar. Aí o papai levou eu para roçar pasto. Eu vou lá e levo um enxandãozinho desse manhã assim para mim. Mas peraí, que idade o senhor tinha? Eu tinha 5 anos. Ah, era da idade? Eu era pequenininho. Aí eu chegou lá, o patrão nosso veio, chegou e ficou olhando. Eu ia naquela moitinha bem pequitinha, sabe, arranca. É, porque era o que dava, né? É, a força que eu tinha, né? Aí o ano falou pro papai assim, Zé, quanto esse menino ganha? Eu falei, não ganha nada. Não, tem que ter salário. O papai, ah, não, ele não ganha nada. Eu trago ele porque ele fica lá e ele não dá seu pra mãe dele. Moleque, você sabe como é que é, objeto. É, pelo menos tem um adulto vigiando aí. É. Aí o papai, ah, tudo bem. Aí o Renato falou assim, olha Zé, vamos fazer isso então. Você vai trabalhar os 6 dias, que lá não tinha assim, sábado, nada, tá direto. Então deve folgar domingo. Você trabalha 6 dias, eu vou pagar 7, um dia do menino. Olha. Yeah. Aí o papai, ah, tá bom. Senhor, eu comia tudo em rapadura, senhor. Mas o seu pai dava na sua mão, então? Não. Aí o papai falava assim, ah, hoje ele vai trabalhar comigo, é uma fome desgramada. Eu chegava na roça, eu queria comer qualquer coisa. Ele falava, não. Aí ele quebrava um pedaço de rapadura e me dava. Ponhava na bolsa. Dava fome e eu sumia lá no meio da grota. Porque eu ficou junto com eles, eles ajudavam a comer. Tá? Aí, então você comia escondido lá. É. Aí ele falava assim, tinha um tio meu, coitado, ó. Quando ele via que eu sumia lá para a grota, assim, não dá para comer a rapadura, ele corria atrás. Ele falava assim, ô Gerardo, eu também quero um pedacinho da rapadura, né? É. Eu quebrar um pedacinho da rapadura. É pequenininho. É. Ele falou, mas só isso. Ele falou, o senhor ganha mais que eu, porque o senhor não compra para você. Ô, seu Geraldo, nesse tempo, vocês andavam descalço? Tudo descalço. E a roupa? A roupa, senhor. O senhor não enxergava uma roupa dessa, o senhor enxergava remendo. Ali tinha remendo branco, vermelho, preto, era tudo. Era uma desgraça. A mãe que costurava? A mãe costurava, sim. É. Ela, papai ia na cidade, comprava aquelas roupinhas bem ruizinhas para nós, e trazia, ela fazia para nós. E ali, nem ocupando aquela roupa, até gastar, não tem mais virar em nada. Não tem nada, virava tudo em nada. É. E era assim, era eu e as minhas irmãs. Quantos irmãos e irmãos vocês eram? Nós eram em... 9. E o senhor é dos primeiros, não, dos não. últimos? Não, eu sou do meio. Do meião. Eu tinha, quer ver, tinha Dorfina, Rita, Maria Júlia, Tereza. E a Cida é a mais velha que eu. Aí depois que veio eu. Mas nasceu, a minha mãe teve 19 filhos. A mãe, então morreram 10. Morreu 10. E era 66, sabe? Eu fazia homem com mulher. Sei. Então... Aí eu treinei e eu com a minha irmã mesmo, teve 2. 2. O senhor lembra alguns irmãos mais novos, seu que nascia? Não, eu lembro. Não, a parteira indo em casa? Da parte do de eu para baixo, eu lembro. Isso que eu tô perguntando, né? Eu lembro. Agora dos outros... Qual que era? Você sabia que ia ganhar irmãozinho, não? Sabia. Eles falavam. A mãe falava assim, que a mãe era assim, olha bem. Ela tinha que lavar a roupa para nós, cozinhar e remendar, fazer tudo. E nós tínhamos que capinar um copinho em roda da casa. Ah. Sabe? Porque nós tocamos 10 arqueiros de roça. 10 arqueiros. Você planta 1 quilo de milho para você ver aonde que o senhor vai. Vai longe. É. E agora 10 arqueiros de roça. É bastante. Nossa. Nós... É.
E então eu... Então as irmãs ajudavam tudo? Ah, tudo. Todo mundo ajudava. As minhas irmãs trabalhavam melhor que o homem, senhor. É. Eles tiravam a tarefa assim, podia ser o que fosse, media, depois eles tiravam. Uhum. E era assim, nós trabalhamos, tinha quando o papai... Nós era... Estava tocando lavoura, nós não tinha hora de pegar, não tinha hora de largar. Nós pegava cedo, clareava o dia, nós já estava na roça. Clareava o dia, já estava na roça. Na roça. E até o senhor me bocar na serra. E como que você sabia a hora, mais ou menos? Senhor, antigamente nem relógio não tinha. Não tinha, né? Nem baseava por o sol. Porque o sol, o senhor for bem no meio do dia, o senhor fica bem de pezinho, ele não enxerga a sombra. Sombra, né? Não dá sombra. Agora, se ele vai virando para lá, você vai baseando. É, mas no inverno é diferente, né? Porque o sol desce, né? Aí já não dá muito certo isso. Mas era assim. Mas e à noite, assim, por exemplo, de madrugada? Como você sabia o que ia clarear? Então? Não, eu sabia porque o passarinho fervia a cantar, sabe? Porque tinha muito passarinho e aquelas coisas. Então, eu fervia que a cantoria, o galo começava a cantar. Eu falei, o papai falou, está na hora de levantar. Está na hora de levantar. E outra, o senhor conheceu, que lugar que o senhor morou no céu? Então, ela lá no meio, eu não lembro quem que era que tinha lá perto, era, porque era tudo era, dono novo. Era fazenda ou não? Não, era tudo pequeno lá. Não, peraí, mas o senhor morava encostado quase no pé da serra ou antes de... Não, era no meio, era bem no meio, era no meio, não era nem lá pra cima nem pra baixo. Então, porque lá... Porque tinha o serrano de baixo. Então, olha, o senhor vai no serrano, chega lá no comecinho pra pegar a serra, tem uma venda. Então, não tem mais essa venda agora. Tem, senhor. Tem? Tem. Tem. Só que era a de um lado. Ah, mas você está falando na Baixada lá. Isso, embaixo. Ah, na Baixada tem, então, isso, é. Então, perto da igreja, lá da igreja. Então, aquela igreja eu tive na escola nela. Ah, é? Eu tive pouquinho tempo, sabe? Eu tive acho que uns 3 meses na escola. Uhum. O papai falou, ah, não, vou tirar você. Que o papai não sabia assim, não, nem o nome. Se desse um nome para ele, não sabia o que era. Não. Não. Mas eu vou falar para você, ele era um homem tão inteligente, sabe? Tinha um tio, eu que sabia ler. Ele falava assim, ó, oh, compadre, se ele soubesse ler, ele era para ser ladrão. Porque ele é muito esperto demais. Tudo que fazia para ele resolvia. Ele chegava, senhor, ele vendia lá na meio lá no horto, ele colhia 100 sacos, 1.200 sacos. Ele chegava lá onde entregava na cidade, em São Bento. O homem ia fazer marcar na caneta. E ele na cabeça ele fazia. Eu falei, deu dar tanto. Ele fazia conta antes. Da ideia, senhor. O homem fazia. Ah, mas a minha não deu, então você faz de novo que tá errado. Que tá errado. E ele ia fazendo, daqui a pouco ele falava, mas tá certo mesmo. Senhor. Eu falei, não, ele era. Eu não. Eu vou falar pra você o que aconteceu. Eu dizia muito essas coisas, mas que eu vou falar pra você, ele era muito inteligente. E vou falar para você, e tinha uma amizade com o povo, mas todo mundo conhecia o meu pai. Sabe? Ele gostava muito de mexer com viola, cantar moda de viola. Ah, ele cantava? Ele e o tio meu. Então eles saíam para aquelas festas, eles vinham até aqui em Monteiro Lobato cantar. Aham. Uhum. Para aquele lado de São Francisco, Gonçalves. E como é que eles iam? Eles iam montar a cavalo? Cavalo, tudo e a cavalo. E você falou que ele levava para vender as coisas em São Bento? Tudo cargueiro? No cargueiro. É. Lá depois nós fizemos uma estrada para ir lá no horto. Aí o caminhão ia lá. Ah. Sabe, o caminhão enche de mila e isso. Aí era o caminhão. Era o caminhão. Até tinha não sei se eu ia falar lá, o homem que era puxar para nós lá, o Zé Mojano. É, não ouvi esse nome não, lá, não. Não. É. Ele só chegava no Mercadão ali. Agora é o mercado que é, agora o mercado tá muito triste, né? Tá. É. Mas, aí chegava, esse homem vendia. Ele vendia pastel dentro do mercado. Uhum. Nossa, um homem muito legal. Então, porque todo mundo chegava lá, assim, eu conhecia todo mundo. Hoje, se eu for lá, eu não conheço ninguém. É, como é que é o nome do seu pai? José. José Ferreira Nunes. José Ferreira Nunes. É, mas só conhecia ele por José Leandro. Ah, José Leandro. José Leandro. Uhum. Aí você chegava lá e falava, quem é o colega José Leandro aqui? Todo mundo sabia. Todo mundo sabia quem era. E tinha dois tios. Tinha o meu tio Dito e o Joaquim. Então, e eles cantavam? Cantavam. Os três? Tudo os três cantavam. Eles rezavam tejo, faziam tudo que negócio. E folia de reis aparecia tudo fazia. Lá? Eles faziam, senhor. Eles faziam folia? Fazia. Que eu, quando meu avô era vivo, eu lembro malemar, porque quando meu avô morreu, eu estava com 8 anos. Ah. Ele saía, chegava tempo de
Quaresma. E sabia, até de recomenda. Recomenda. O senhor acompanhava eles? Não acompanhava, mas que eu, só que eu era pequenininho. Mas sabe? Era de noite isso, era de noite, né? De noite. E como é que iluminava? Com os canudos de bambu, não? Quando lá, senhor, o senhor andava no meio do pasto, coisa assim, o senhor era acostumado a andar no meio do mato. É, mas quando tinha lua, né? É. Não, o senhor andava. Então isso aí, aquela turma de gente, os cantadores na frente. E as mulheres lá atrás, rezando. Chegava, a batia, mulher ia atrás. Batia matraca na casa. Isso, Aí o senhor estava lá dentro da casa, o senhor apagava a luz. Apagava a luz, isso. É, apagava a luz e cantava. Se o senhor quiser dar um café preso, qualquer coisa, aí o senhor abria a porta e chamava ele para dentro. O senhor lembra algum verso da recomenda? Ah, não. É pedir muito, né? Eu vou falar para o senhor falar para mim. 8 anos. Cantar, eu não sei nada. Não, mas assim, senhor. Mas a frase que era, como falava então, que jeito? Ouviu, senhor, e eu falar para o senhor, que eu recomendo, quando acabou que eles não fizeram mais, eu era moleque. Aí o meu avô morreu. Parou com o seu avô, então? Não. Aí meu tio continuou, porque a recomenda é assim. Quando eles vão fazer isso, 7 anos. Ah, 7 anos. 7 anos. Então tem que fazer todo ano, 7 anos. Então meu avô fez umas 5 vezes. Coisa, aí depois ele morreu, aí o meu tio continuou. Tá. Continuou, falei. Uhum. Mas que eu vou falar para o senhor falar para eu fico daqui. Ah, o senhor não vai lembrar como que era. Não lembro. Porque a minha cabeça é muito ruim, senhor. Não, para algumas coisas, porque o senhor tá até agora está contando direitinho essa história. Não, essas coisas aí, essas coisas, né, eu lembro. Eu lembro. Mas se falar para mim. Música senhor, não. Não, música não. Não. O meu pai, ele fazia chegava aqui, tocava, dava umas 2 batidas na corda, e ele cantava, o que ele via aqui, ele ia cantar para você. Ah, ele improvisava. Ele improvisava. Ai, que legal. É. Então eles andavam, eu não sei se o senhor conheceu, eles andavam para trás de Candelária. Candelária, sei, que hoje é Luminosa. É Luminosa. É. Ali, eles andavam aqui na lado que ia para Caicão Jordão, Lajado, como é que chamava o outro? O povo chamava eles para cantar? Chamava. Ah. Né, mandava, escrevia uma carta e mandava para eles. Sei, eles iam. Aqui na banda da Terra Fria ali, sei. Terra Fria, eles vinham ali. É, quase tudo sábado, meu pai com meu tio saíam. Ah, quando chegava sábado, eles saíam. Isso aí. Eu gostava porque... Ah, vocês iam junto? Eu não ia junto nada. Só que quando ele ia cantar, nós ia trabalhar até meio-dia, até café. Então o senhor gostava, né? Quando ele falava, ah, hoje tem uma festa, né, em tal lugar, falei, graças a Deus. Graças a Deus. Aí eu chegava e ele falava, senhor Geraldo, você vai buscar aquele cavalo para mim lá. E ela pegou o cavalo. Com todo prazer, né? Pegou o cavalo, arriava para ele. Pegava minhas espingardas e subia pro mato, porque eu gostava muito de caçar só. Ah, você gostava de caçar? Não, eu adorava caçar. Olha só. Que, Cartucheira? Não. Não? A minha espingarda que era carregar pra boca, sabe? Ah. Que era coisa. Eu tenho uma espingarda velha lá em casa, até hoje. Que eu comprei essa espingarda, eu tinha 12 anos. 12 anos? Com 12 anos eu já comecei a aprender a caçar. Aham. Caçava o quê? Lá nem caçava muito de juruti. Juruti. Essas passarinhas, ligicha. Que jacu? Jacu não, é de muito difícil. É difícil. Hoje o jacu entra dentro da minha casa aqui. Pois é. E era difícil naquela época? Nossa, era difícil. Mas por que será? Porque a turma caçava muito? Caçava muito. Ah. Que os bichos... Era muito, sei lá onde nem morava mesmo. Era difícil aparecer um bicho lá. Que nem tinha cachorro, cachorrada. Ah, vocês caçavam cachorro. É. Então você deixava lá. Quando um bicho aparecia, porque esse cachorro do mato, aquelas coisas, vinha comigo a lenha. Aí os cachorros batiam em cima e tiravam. Agora esses bichos maiores, paca, porco do mato. A paca, lá tinha muita gente que caçava isso aí. Mas você não caçava? Não, nós não. Porque tem um jeito, né, de caçar, né? A paca, ela caça muito com o cachorro. Porque ela chega no meio do dia, qualquer coisa, ela deita no meio daquela paiada. Aí o cachorro vai ver o cheiro dele e vai. Mas quando o pai ia para as festas, o senhor ia caçar? Eu ia embora para caçar. Eu tinha domingo, eu ficava mais cansado do que o dia que estava. Porque você estava andando para as matas aí? Eu andava porque os matos. Que o
Você ouviu falar no campestre? O campestre, sim. Então, é. Ainda ia caçar lá. Vocês iam caçar para lá. É. Uma vez eu fui junto com um cunhado meu, chegando lá, nossa, mas tá um jardão. É, lá é frio, né? Tava dessa grossura de jardim, falei, pula merda, né? Morri de frio aqui. E vou falar pra você... Era a época do pinhão, será não? Não era. Não era, não porque era na época do pinhão que dava bastante bicho, né? É. Aí, aonde que tinha muito pinhão, o senhor conhece o Paiol Grande, né? Paiol Grande, sei. Então, lá tem o acampamento. Então, naquela serra assim, o senhor vai lá, agora já passou da época, mas de março, abril, o senhor vai lá, o senhor cata pinhão assim, na estrada. Cata, é verdade, né? É. Que é uma montanha de coisa. Mas eu. Então nem saía. Eu só fazia isso aí. Pra mim era caçar. Mas o senhor ia caçar sozinho? Não, eu ia sozinho. Tinha algum, eu veio com outro companheiro. É. Assim, mas tinha dia que nem ia lá no campestre. Nem saía de casa, nem sei que hora que era, porque nem tinha relógio. Mas era de madrugada? Madrugada. Nem chegava lá, tava caindo no dia. E aí que vocês voltavam de noite? Voltava de noite. É. Noite, nem levava qualquer coisa pra comer, qualquer coisa. E assim nem ficava o dia inteiro no mato. O seu Geraldo, eu gosto sempre de perguntar como que era a casa, né? O senhor não me falou, o chão era chão batido? Chão batido. E aí o jeito que vocês dormiam, que jeito que era? Oi, senhor. Era cama ou era tarimba? Era tarimba, senhor. Tarimba. O meu pai com as minhas irmãs tinham as camas, chamava de catre. Catre. E a minha, eu não tinha pra mim, eles fizeram de bambu. Fincaram o chão no chão. Ficaram as forquilhas. É, e pôs a velhinha e eu dormi ali. E pôs o bambu. Mas viu, senhor? Olha, né? Era uma vida sacrificosa, mas era gostoso. Que o senhor não tinha doença, não tinha nada, senhor. Não? Não. Nós nunca ficamos doentes. Não? Não. Eu ia perguntar, quando ficava doente, fazia o quê? Não. Quando a pessoa que teve uma irmã minha, ela quase morreu. Então, ela pegou um bicho no nariz, sabe? Ela mora até no Jardim da Uma Gomes. Irmã sua? É. E ali, ela começou a pôr sangue no nariz, sangue. Aí, papai foi na cidade, tinha um doutor lá, doutor Nerso. Aí, ele deu um remédio pra ela. Ela começou, sabe, a apanhar aqueles bichos desse tamanho, assim, pro nariz. Mas, então, era verme. Devia não, ser, né? Bicha. Era um bicho que nem é bicho que dá em criação. Eu sei, tipo do Berne, né? É, um bicho grande, assim. Mas, despejava, assim. Ela quase morreu, ela estava por morta. Eu falei, mas eu mesmo vou falar para você. Daí eu dava assim, uma dor de barriga na gente. O papai falava, meu filho, isso aí é verme. É verme. Bebe um pouquinho. Dá, bebe sabe? O quê? Bebe água. Daí, a minha mãe fazia chá de hortelã, chifre de carneiro. Assim, quando não tinha chifre de carneiro, chifre de boi mesmo, fazia. Erva Santa Maria? Erva Santa Maria, rapava aquilo, e quentava e dava para nós tomar. Mas, era isso, e ela não jogava uma ferradura no leite também, não? Avermelhava a ferradura? Tinha muita gente que usava, mas a mãe não A mãe usava. Não fazia isso não, né? Mãe, então vocês tomavam esse remedinho pelo menos? Tomava, tomava. Que eu vou falar para o senhor, tinha a Marcelinha. A Marcelinha nem vivia para dor de barriga. Isso. É, para dor de barriga. Ah, tinha por chão, tinha cardo do santo. O cardo santo era pra quê? Era um remédio muito amargo, senhor. Ele cura tudo. Tudo? Ele curava tudo. Só que é um remédio, ele dá umas moedinhas assim. Ele é meio espinhento, né? Espinhento, é. É. Aí você coisava e a mãe ia lá apanhar com as folhinhas e dava pra nós. Gripe. Dava gripe de nós. Papai falava isso, ele dava muita gripe e nós saía pra nós puxar milho. Então ajudava aquela paia, o cavalo pisando, aquele pó. Aquele subir. Pó, né? É. E também já começa a ficar frio também, né? Aí a mãe falava, chegando, aí ficava ruim, sabe? O corpo ruim. A mãe ia no pé de laranja, apanhava uma folha de laranja, apanhava ali dentro, fervia, dava pra nós beber. Nem bebia. Dava um suador. Amanhã, nós não tinha nada mais. É. E era assim, a vida nossa foi desse jeito, senhor. Que eu vou falar pro senhor, graças a Deus... Só que o meu pai, ele foi um homem muito trabalhador e não ficou devendo nada para ninguém, senhor. Meu pai não tinha esse negócio de ficar dando golpe nos outros. O papai não aceitava isso, senhor. Então, quando eu fui para me casar, que eu casei novinho com 18 anos. 18 anos. É.
Aí ele falou assim, olha meu filho, o dia que você não tiver dinheiro, você vem aqui que eu arrumo pra você, não deixa que você compre fiado, não. Tá certo. Papai não deixa. Então a vida nossa foi desse jeito. Só que nós não tinha hora de. Não tinha hora de pegar no serviço. Quando era época de capina de missa, as coisas, que era o tempo brabo, nossa, nós chegávamos de tarde, nós estávamos caindo de frouxos. Cansado. É cansado. Tomava banho todo dia, não? Tomava banho, mas na bacia, senhor. Na bacia. Antigamente não existia banheiro. Não. Banheiro era pra fora da casa. Era pra fora. E eu sempre falo, poxa vida, hoje eu tenho isso aqui, ali é o meu é poço. Mas o meu aí tem banheiro, tem chuveiro. Tem energia elétrica. Tem. E antigamente não tinha, senhor. Era luz de querosene, senhor. Você ficava com o nariz preto. Preto, coisa. Né? Eu falei, mas que saco, véio, o que que nós fazia? Era desse jeito. E... Mas você tem saudade desse tempo? Eu tenho, senhor. Por quê? Olha, senhor, eu né, trabalhava bastante, eu tenho saudade porque não era divertido. Lá, senhor, lá você fazia uma reza, juntava os vizinhos tudo ali, para rezar e aquela coisa. E ali era, lá né, eu usava muito de boiada de milho e de sala de fumo. Então, daí chegava assim, bom, se o senhor tinha um milho para debulhar, o senhor ia lá em casa e falava, dá uma forchinha para mim. E o senhor ia. Pensa que o senhor ia tomar um café forte? Mentira. Que chiquinho de café desse tamanho. O povo, sei lá. E daí ia debulhar milho, os povos vinham tudo também. E não fazia coisa, não tava nem aí. Um ajudava o outro. Eu ajudava. A destalo de fumo, mesma coisa, não sei se o senhor... Eu já participei de destalo de fumo, na casa do Luiz Dunhoca mesmo. Ah, então o senhor conheceu o Luiz Dunhoca? Aquele um que estava cantando o terço, é o Luiz? Não, ele já morreu. Ele morreu, não sei, faz 2 anos, talvez. Mas aqui, o senhor foi lá na casa de um velho lá, aquele velho é gente dele. Ah, é? Parente? Quer ver? Ele é... Eu não sei quem era. Acho que é o Ângelo Flávio. Ah, senhor. O Ângelo Flávio, isso, é verdade. É. Eu vi o senhor foi lá, ele estava até rezando o terço. Isso, esse aí gosta de cantar. Aquilo lá, senhor, tinha o Luizinho Flávio, ele tinha dois irmãos. Tinha o Luciro e o Luiz e ele. Ah. Para cantar moda de viola, era uma maravilha. Ah, beleza. É. E o senhor nunca quis aprender a cantar? Não. Você já percebeu que não tinha jeito? Não tem. Porque a pessoa para cantar assim, tem que ter garganta, senhor. A garganta tem que ter o dom, né? Dom. Ah, não. E outra, eu não falava assim pro meu pai e meu tio, eu falei, mas como é que vocês fazem? Meu pai, ele olhava você cantando uma moda assim, se ele gostar da moda, outro dia ele estava cantando outro uma moda. Outro dia já estava sabendo. Eu posso cantar o resto da vida, só que eu não penso nenhum verso. Mas que eu vou falar para o senhor, é como o senhor estava falando, tem saudade do tempo, que o povo era muito divertido, senhor, e um ajudava o outro, senhor. Ah, então, tinha mutirão de roçada também, tinha? Tinha. O meu avô mesmo, quando ele foi para ele morrer, eu estava com 8 anos, aí ele plantou a roça e não conseguiu limpar a roça. Aí ele falou, eu não aguento, porque ele juntou água no pulmão. Ah. Aí o papai falou, poxa vida. Aí o papai foi na cidade, falou, cara, com esse colega dele, senhor, chegou tanta gente para ajudar com o Pinami. Olha que legal. Chegou aquela obra, e o meu avô falou assim, olha Zé, você vai na cidade, compra mistura para a turma que vem com o Pinami para mim. Aí o papai foi lá, comprou um monte de carne de vaca, as coisas, ele foi aquela bagunça lá para. E chegaram cedo, já tomaram café e pegaram na roça. Capinaram a roça do meu avô tudo, entraram na roça do meu pai e capinaram quase tudo a roça. Olha que legal. Papai falou, teve bom, porque o coitado do papai também não podia, porque o papai ia todo dia buscar um médico na cidade pro meu avô. Ah, pro pai dele, né? Aí ele chegava e metia uma agulha nessa cadeira do meu avô aqui. Pra tirar água. Enchia uma garrafa de água. Olha. Aí ele falou pro papai assim, olha, eu não sei não, mas seu pai... Aí tirou umas 5 vezes e depois não aguentou. O seu Geraldo, o velório antigamente era dentro da casa, não era? Era dentro de casa. Em cima de uma mesa. Isso. Quando você não tinha mesa, você ponha uma porta.
Uma porta. Arranjava uma porta e ponhava lá e ponhava. Em cima assim, dos cavaletes, assim, cavalete, umas cadeiras. E ali, senhor, eu vou contar para o senhor, tinha caverna, eles rezavam a noite inteira, senhor. Isso, é. Não tinha esse negócio de ficar, não. Era rezando. Rezar. Chegava. E tinha comida também, não tinha? Tinha, aí eles faziam comida. Fazia comida, fazia comida, porque a pessoa passava a noite inteira, né? Aí quando chegava no outro dia, aqueles um que precisava sair, uma coisa, ia perguntar que hora que é o enterro. Era tudo carregado nas costas. Isso. Não tinha esse negócio de... Mas levava o caixão nas costas? Nas costas. Tinha um negócio que levava também dentro de um lençol, não tinha? O senhor chegou a ver esse, não? Aquilo lá era atrás de rede que se falava. Rede. É, mas lá na onde eu morei era caixão. Era então, caixão. Tinha um velho lá, morria uma pessoa e já chamava ele. E ali ele trabalhava a noite inteira fazendo caixão. Tomava a medida, né? É, mediu o corpo, as coisas e fazia. Fazia daquelas tábuas de... Hoje, né? Dessas de pinheiro, aqui, deve ser, não era pinheiro? É, com as tábuas pesadas, senhor. Pesada? Nossa, e chegava... Tem uma vez que morreu uma tia minha, ela morreu novinha. Ela tinha uns... Acho que nem 40 anos, não tinha. E era uma mulher zona forte. Aí morreu, levou nós lá para passar. Passei uma noite com ela, outro dia ela enterrou dela. E ela nem morava do meio do serrano para cima. Para cima. Aí eu falei, puxa vida. Olha, né, qual é morrinho levar essa mulher? A mulher acho que ia pesar uns 150 quilos. O quê? Ela, não, ela... Mas daí você tinha que levar em oito pessoas. Não, não, pegar em de quatro. De quatro? Então ele põe o caixão assim, marra um bambu forte, é. Lá e aqui... Dois pegavam na frente e dois atrás. Mas e pegava ali, na altura da mão ou não, botava no ombro? No ombro, só. No ombro. No ombro, isso, aquilo ia afundando aqui no ombro. Nossa senhora. Aí o homem falando assim, e quando ele chegava ali, na entrada do Serrano tem uma vilinha ali. Nossa, tem. Você sabe. E ali tem uma igreja. Tem a igreja. São José, né? É, não, a igreja ali, não sei que santo que é. Eu acho que é Nossa Senhora, senhor. É. São José lá em cima, senhor. Lá em é, cima. Tô confundindo então. Tá. Ali embaixo era de, assim, que é Nossa Senhora que tinha ali. Uhum. Aí ainda chegava ali, o homem falava, agora vamos parar e vamos tirar o bambu, levar na mão. Aqueles difuntinhos fracos nem levava. Mas essa mulher, ele falou, não, isso aqui nem vão levar. Tinha que levar bambu. Até o cemitério em São Bento? É, São Bento, senhor. O quê? Dava uns 7 quilômetros para mais, né? Ah, lá essa tia tinha dá uns 7 a 8 quilômetros. É. E ele chegava lá de coisa e para levar essa mulher do cemitério lá e não podia levar no bambu, tinha que levar no braço. Mas então, mas aí vocês iam trocando. Não, essa mulher, né, eu não aguentava carregar daqui ali, o outro tinha que pegar, a mão se eu tá cortando. Nossa. Aí levava, se portava lá e tudo bem. Aí na época do meu pai, então eles iam carregar defunto assim e tudo pingaiado. pra aguentar o peso, né? O dono do defunto ia pegar, dar um dinheiro. Peraí, o dono do defunto? É, eu nunca escutei ninguém falar que defunto tem dono. Porque o pai. Eu sei, o parente. O né? pai, é. O seu avô. Então, morri, aí o filho pegava e falava assim: olha, leva esse dinheiro. É. Na hora que vocês fazem o sepultamento, vocês tomam a pinga lá. Eu vinha, aqueles velhos vinha tudo bildo. Que as coisas eram desse jeito, senhor. Uhum. E escuta, quando o senhor casou, o senhor que escolheu a sua esposa ou ela? Que, como é que foi a história? Boa, senhor. Foi com a dona Carmen mesmo? Foi. Quando eu namorei ela, 2 anos. Eu tinha 16 anos. Namorar? É. Como mas, que era? Mas era de longe, senhor. De não, longe. É, não é esse negócio, esse namoro sem vergonha que tem agora. Não. Que hoje, o rapaz vê uma moça aqui. Chega de tarde e já está levando a moça para a cama. É. É uma pouca vergonha desgraçada, senhor. No seu tempo nem pegava na mão. Não. E outra, o casamento durava, senhor. Durava. Hoje, ele casa hoje, amanhã já todo mundo está largando o outro. É. Porque é um casamento, não tem futuro, senhor. Eu fiz, agora dia 4, agora fiz 60 anos de casado. 60 anos de casado. É. 60 anos, para conforme a pessoa, não dura nessa vida, né? Então o senhor tem o quê? 79? Eu tô com 78 anos. 78, é. Vou fazer 70 e eu termino... Eu vou para 79 agora em novembro. Novembro, é, né? É. Tá certo. Aí eu vou falar para o senhor, era assim. Então a Carma,
ela morava no Porto Grande e eu morava no Serrano. Então, nós encontrávamos na cidade, naquelas festas. Ela fazia muita festa. Então, vinha, tinha a missa, a procissão, e ali ficava, sabe? Mas que eu vou falar para o senhor... Você mandou bilhete para ela, não? Como não, foi? Não. O senhor foi falar pessoalmente? Foi gozado. Eu tinha umas meninas que gostavam de mim lá no Serrano. Aí eu vi que não estava dando certo, aí eu vim para a cidade. E tinha minhas irmãs, eles usavam... Era de filho de Maria, que eles falavam. Sei. Então, e tinha... Aí um dia, eu falei para minha irmã, assim, e a Carmen era colega das minhas irmãs. Aí eu falei, olha, aquelas meninas que você anda com elas, não sei o quê. Ah, ela é do Porto Grande. Eu falei, ah, tá bom. Aí eu falei, mas... Ela falou, ah, você quer que eu falo para conhecer você? Eu falei, ah, tudo bem, quer falar, fala. Aí a minha irmã falou para cá. Ela falou, eu quero ver conhecer ele. Aí eu deu certo, aí fiquemos ali. Sabe? Peraí, como que é? Conhecer como? Conhecer. Pô, bom, se pô. Como o senhor, é? O senhor veio lá e eu nunca vi o senhor. Eu vi o senhor a primeira vez, que nem hoje. É. Ali já... Já abriu a mente da eu gente. Eu sei, mas conversava, não, né? Não, não. Eu fiquei, acho que um mais de ano, só de longe. Sem conversar? Sem conversar. Aí depois... Mas ela já sabia que você estava interessada. Mas então... Então, ela também... Não... Aí um dia de Semana Santa, aí ela falou para minhas irmãs, ah, eu queria conversar com ele para ver porque eu quero casar. Eu falei, ah. Cara... Complicou tudo. Agora ficou sério, né? Não. E agora? Aí, até foi Sexta-feira Santa que eu conversei com ela a primeira vez. Primeira vez? Depois de um ano? É, de um ano. Aí, pronto. Aí, tudo a ver que eu encontrava com ela, conversava. E aí, tocando mas a vida. Mas sempre que vocês encontravam, tinha alguém? Ou do não, lado dela não, ou do seu lado? Não, ela vinha só com a irmã dela. Ela vinha sempre com a irmã? É. Aí, passou... Aí, ela falou assim, olha, tem que arrumar pra casar. Eu falei, cara... E ela é mais velha que um ano. Ela é mais velha? É. Aí eu falei, ah... E eu, nessa época, o meu pai judiava muito de mim, sabe? Porque eu era sozinho. Ele falava assim, oh, Gerardo, ele mandava eu ir. Vai na cidade buscar as coisas. Eu ia. E nessa época chovia muito. Eu ia com os cargueiros pesados. Chegava lá, os homens falavam, a gente vai esperar passar a chuva pra você ir embora. Não vai moer as coisas que o senhor vai levar para o seu pai vai encher o saco do seu pai. Eu ficava assim. Quando eu chegava em casa, era ali para as 8 horas da noite, eu estava chegando lá no café. Tudo moiado. Tudo moiado. Só que levava um encerado e põe assim. Ah, era encerado, não era couro, não? Não, era encerado. É. Aí tudo bem. Ele chegava lá, o papai vinha encontrar comigo e já xingava eu. Xingava por quê? Xingava porque eu tinha demorado muito. Olha. Falava assim, você está dormindo, rapaz? Que é isso? Que hora que você vem chegando? E eu, aquele dia eu ia embora dormir, sem janta, sem nada. Porque ele ficou bravo com o senhor? Ficou bravo. Ah. Aí tudo bem. Só que tem uma coisa que eu falo do meu pai, que eu nunca, ele fez pra mim. Nunca bateu? Bater em mim, não. Nunca. Bater, não. Não. Mas só no ele falar pra mim, já era um... A mesma coisa de dar uma bordoada em mim, isso. Eu falava... Aí eu falei um dia pra mãe, olha mãe, eu vou embora de casa. Aí a mãe falou, mas por que, meu filho, que você vai? Ela, do jeito que o pai está fazendo comigo, eu não aguento mais. Ele manda fazer as coisas, eu vou lá, eu demoro um pouquinho e ele acha ruim. E ele pode passar o dia inteiro na cidade que ninguém vai falar nada para ele. Mas eu... Aí a mãe falou, não, meu filho, então para isso. Você arruma um casamento em casa com 18 anos. Aí eu falei, ah, tudo bem. Aí eu arrumei, casei com 18 anos. Esse foi um dos motivos também de você casar. Foi um motivo. Porque eu queria sair, casa. Eu você ia queria sair. Sair. Aí a mãe falou, mãe, você vai aonde? Eu falei, não, mãe, eu vou trabalhar em fazenda, vou fazer aquela coisa, eu vou aprender a tirar leite. Ficar longe desse... Que eu não, menos a pessoa não vai xingar eu. Igual tudo. Pai. Escuta, o seu, até casar, o seu pai deu algum dinheiro na sua mão ou não? Senhor, ou só daquele Renato lá que deu... Não deu nada. Que deu aquele... Ué, não. Aí quando eu fui casar, eu tinha... guardado vendi um frango, uma coisa e guardando aquele dinheiro. Eu tinha uma mixaria, um era pouquinho. Que o senhor tinha. Tinha. Quando eu fui casar, ele me deu pra mim meio saco de feijão. O pai? É. Me deu 8 arqueiros de arroz.
era o arroz para mim passar o ano. Quanto que é 8 arqueiros de arroz? Quanto que senhor, dá? O arqueiro de arroz, lá para nós, era... Mais ou menos. Era 30 quilos. 30 quilos. 30 quilos. Você limpava 30 quilos, dava 20 quilos de arroz limpo. Ah, tá. Então você era, entendeu? Na casca que ele deu, é, né? Na casca. É. Aí, quando ele não socava lá no pilão... No pilão. Ele trazia na cidade e limpava na máquina. Mas aí perdia mais, né? Ah, perdi. Porque é, porque aí o serviço tinha que pagar, né? Tinha, não, o senhor não pagava nada, porque os homens ganhavam. Eles ganhavam o farelo, ganhavam a crieira do arroz. A crieira ficava com eles. Porque você pode ver, você põe uma... Você põe uma máquina lá na cidade, São Bento. Você ponhava lá... Meu, agora o senhor estava rico, o povo chutava o senhor. É, então, levava arroz lá para descascar. Então, que olha bem, você vê, quando eu vim para São José dos Campos, eu vendi 40 sacos de feijão, nessa época. Vendi 40 sacos de feijão, deu para comprar um fogão aqui em São José. O quê? 40 sacos de feijão? 40? Mas 40. Quanto que tinha cada saco? 60 quilos, senhor. Ah, não acredito. É, ô senhor... Mas não valia nada então, feijão? O senhor plantava um feijão, qualquer coisa, se desse bastante, o senhor podia ver que não tinha preço. Então o melhor era comer mesmo, né? Em vez de vender. Ou nós deixava o feijão para nós comer e vendia o sobrado. O excedente, né? Porque lá as terras lá eram umas terras muito boas, dava muitas coisas. Mas só que quando coía bastante, você falava, não tinha que ter preço. Baixava o preço. Baixava o preço, os homens jogavam lá embaixo, senhor. Mas então é isso também, então, né? Aí eu, quando eu vim embora para São José, eu vendi o arroz lá em São Bento, eu vendi a 5 conto o arqueiro para mim vir, que eu tinha o rosado também. Vendi e vim embora. Cheguei aqui, fui, aí não tinha mais arroz lá, fui comprar arroz aqui. Um pacotinho de 5 quilos, paguei 5. Falei o preço do arqueiro. Olha. Pra você ver. E lá o arroz limpo, né, eu vendi na base de 20 conto. Ou não, é 5 conto, 20 quilos. Aqui deu para comprar 5? 5. Você vê, o cara que era vendedor, o que cuidava, que comprava as coisas ruins, ele ficou rico, só, mas nós ficamos na merda. Nós não saímos daquilo. É, mas hoje é a mesma coisa, né? Não, sempre eu vejo, eu vou na cidade ali, eu comprar qualquer coisa, eu vejo feijão, arroz, qualquer coisa. Eu falava, coitado do cara que está lá na roça, Se ele ganhou um real o quilo, um pouco nem isso não ganhou. É isso aí que eu falo para o senhor. É. Que é, mas... o seu Geraldo, então, o pai deu o... Não deu. Deu 8 arqueiros de arroz. 8 arqueiros de arroz e mais meio saco de feijão. E a casa para vocês morarem? Onde vocês moram? Não, fizeram de pau a pique, senhor. Mas no terreno de quem? É, no terreno da fazenda que eu nasci. Ah, não mesmo? Não era seus, mas vocês fizeram lá. Porque aí o papai falou, senhor, já vai casar. E falou, não, faz um rancho. Pode, faz um rancho. É. E fizemos, quem fez? Não, lá tinha, senhor. Tinha um senhor lá, ele trabalhava fazer esse madeiramento, aquelas coisas. Ele chamava Carapina? É, Carapina. Carapina, ele trabalhava de Carapina. E trabalhava sentar tijolo. E um homem que eu vou falar para o senhor, ele chegava aqui para fazer um serviço seu, ele não roubava o dia seu, não. Mas quem que pagou ele? Não, aí eu não é que pagava. Aí o papai pagou o dia. Ah, então o pai ajudou você a construir a casa. Mas uma casinha que eu vou falar para o senhor. O quê? Um 5x5 aí, mais ou menos? É uma coisinha assim, vinha fazer uma salinha, um quartinho e uma cozinha. E o fogão a lenha, quem fez? Aí a minha mãe. A mãe fez fogão a lenha? É, fez. Que legal. É. Ela, coitada... Do que ela fez? De tijolo ou de pedra? Pedra. De pedra? Pedra, porque não tinha esse tijolo, senhor. Não tinha tijolo. Se eu fosse comprar o tijolo lá, eu não tinha dinheiro nem para... Então a mãe fez de pedra. Fez de pedra. Mas de baixinho, assim? Não, fez certinho. Certinho. É igual... Ali você viu o fogão. Eu vi o fogão então, lá que o Ferreira fez. Ferreira ela fez quase igual aquilo. Quase igual. Só que ela não... Não tinha forno, né? Não. Não tinha forno e tinha que rebocar tudo sábado. Todo sábado rebocava? Rebocava. Tabatinga? Então, você ia lá no brejo, lá tirava a tabatinga, vinha fazer aquela meleca dele e passava com a mão. Assim, quem que rebocava? A dona Carme ou o senhor? E a Carme, é porque lá era assim, senhor, as mulherzadas, a Carme não era acostumada, não.
É porque ela era de outro bairro também, de outro, né, bairro. E o pai dela trabalhava na DR. Ah. Então tinha uma vida mais... Sabe? Mas nós... Nós tínhamos que fazer de tudo, então, senhor. Então ela veio para trabalhar mais, né? Não, coitada, ela, até hoje. Ela, até ela, hoje? Ela fala assim, eu não vou morar na roça, não. Tá louco, eu já sofri muito na roça. Eu falei, na roça é boa. E eu gosto de roça. Seu gosta, né? Meu gosto. Seu gosto era ficar na roça. Ficar aqui. Mas ela não quer. Ela não quer, né? E ela tem um medo desgraçado. De bicho? Não. Ela tem medo de dormir sozinha lá na casa. Ah, dormir sozinha? Ah, não dorme. É. Ela falou, ela tem que trazer um neto morar comigo, dormir aqui. Eu não dormo sozinho. Eu falei, você também... Puta que lá mexe. Falar em medo, de noite às vezes vocês voltando das festas assim, não aparecia assombração, não? Senhor, eu nunca vi. O senhor nunca viu? Não. Mas o senhor acredita que pode existir? Pode. Pode? Pode, porque o meu pai, olha bem, uma vez morreu um primo meu, rapazinho pequeno. E o papai foi passar a noite, e essa época estava um campeonato. Aí o papai ficou lá, a casa do meu tio era muito pequenininha. E um frio desgramado, e o papai falou, eu vou embora. E lá tinha, eu falava para o senhor nunca sabe, mas era, subia a fazenda do Armando Goulart. Então eu subia, depois pegava uma baixada assim e embora. E ele veio, subia. E lá no finzinho do lugar que ele veio, tinha uma água. A água você descia e subia um morro de novo. E ele veio. Veio só que o papai não largava uma faca e um porrete. Tudo da vida ele saía de novo. Tem caso, se ele estivesse junto com o senhor aqui, ele estava com a faca na cinta. A faca na cinta, e o porrete ficava na porta ali? Não, ali ele tinha, no caso dele, era cheio de porrete. Era cheio de porrete. Aí ele veio, assim, e veio, quando veio assim para entrar, aí a água era uma água forte, rodando assim, e tinha cheio de pedra. Quando ele põe o pé para pular, sabe? Veio um disco enorme de uma mulher. Sabe? Mas ele falou, olha, era muito grande a mulher. Sabe? E a mulher veio para abraçar ele. Quando veio para abraçar ele, meteu a faca. Deu uma facada assim, com a faca, meteu a faca. Aquele negócio saiu rolando para aquela água abaixo, sabe? Um enorme de um moço. Ele falou, ó, é a coisa que eu vi. Aí depois passou. Sempre, ele fala, ali no Serrano, lá, o senhor foi lá na casa do Luizinho, lá em cima? Do Luiz Dunhoca? Hã? Do Luiz Dunhoca, você está falando? Foi. Foi. Então, lá da onde que eles moravam, eles me enxergavam onde nós moravam. Vocês moravam abaixo dele, assim? Não, é bem para baixo. Só que nós morávamos no lado que saía para Santaninha. Para Santaninha, tá. Sim. Aí eu... Lá nem via, senhor, aqueles fogos brigando, aquelas coisas, trançando, aquelas coisas. Ah, o senhor viu isso? Não, isso aí eu vi muito. É. O senhor conhece bem a pedra do baú, que eles falam, pedra do Paulo Grande. É. E tem, lá no Serrano, tem a pedra da balança. Pedra da balança, pra cima ali. É. Então, olha, senhor, tinha dia que você levava... Deixa eu desligar um pouquinho por causa do... Deixa ele passar aí. Aqui é caminho. Aqui é caminho. Que é do avião. O avião passa tudo esse meio aqui para ir. É do... É para ir lá para... É do CTA, não? É, CTA. É. Então, você estava falando, né? Da pedra da balança, né? Ali, senhor, tinha dia que nós saíamos, como falei para o senhor, de boiada de milho, estalho de fumo. Nós via, senhor, saía um fogo da pedra do baú e o outro da balança e vinha. Nossa, mas é longe a balança, é longe, do baú. É. Vinha um fogo, um passava para lá e outro para cá. E o outro ia, um entrava naquela pedra da balança e o outro entrava na pedra. Eles cruzavam e cada um ia para o lugar do outro. Aí eu fui, eu falava assim, mas o que acha? O que acontece esse fogo? Aí aqueles velhos, mais velhos antigos, falavam, isso aí é mãe de ouro. Mãe do ouro, é. Falei, que mãe de ouro? O senhor nunca foi procurar não, lá ouro? Não, foi nada. Lá, não? Olha, a pedra do baú, o senhor... Acho que o senhor não conhece os homens que subiram nela. Porque não tem parente dele lá em São Bento, aí não tem. É. Eu sei que uma época fizeram uma casa ali em cima, né? Não, tinha casa lá. Você viu a casa? Eu vi. Eu não vi. Eu nunca subi na capeta, senhor. É, eu subi até metade, só. Ah, eu falei, capaz mesmo, eu vou subir lá. Depois não disse. Aí esses homens foram fizeram coisa e foi os dois irmãos dele. A turma do... Como é que chamava ele, gente? Eles moraram ali. Eles moravam ali no Serrano, né? Então, esses dois homens foram.
foi e subiu pro, ali pro baú. E o baú é perto, senhor. Você sobe a um lugar assim, você vai embora. Vai embora, você, o cachorro sobe. Aquelas coisinhas de pé. Que nem aquele coisa que o rapaz fez. Ah, os degraus, né? É, degrau. Aí subiu lá e arrumaram a escada e subiram em cima da pedra. Quando subiram em cima da pedra, acharam esse lagarto. Ah, lagarto, né? Dentro de uma toca de pedra, lagarto de ouro. De ouro? De ouro. Olha. Yeah. Aí pegaram o lagarto, olharam. Pegaram e põem o lagarto lá de novo. Sabe? Mas por que? Eles ficaram com medo? De ouro? De ouro. E ver, quando chegou no baú, tinha um japonês que estava plantando batata. O japonês ia lá plantar batata. Aí o japonês perguntou, vocês foram lá na pedra? Aí ele falou, o que vocês viram lá na pedra? Contou, ele viu um lagarto lá, um lagarto amarelo, assim, desse tamanho. Ele falou assim, leva eu lá. Leva. Aí por lá, a escada já estava pronta, aí o japonês subiu. O japonês olhou assim, foi lá, catou o lagarto e veio e nunca mais plantou batata na vida. O lagarto daquele tamanho, quando não valia, senhor. É. Eu, ficou rico. É, foi embora, nem ninguém mais soube. Ninguém mais soube do japonês. Eu falei, mas o homem tava com a riqueza na mão e não... E não quis, né? Mas viu, senhor? Parecido com o seu pai, né? Que tava com o negócio, com o cafezal na mão, lá então, pra ganhar terra. Não, olha, eu vou contar o que aconteceu comigo. Então, eu era... Eu tinha uns... 12 para 13 anos. O papai falou, olha, vamos ajudar eu a arrumar uma ponte lá no caminho que nem pô, lá no cafezal, né? Morar no cafezal. Eu falei, tá, né, pô? Aí o papai falou, você leva esse carrinho, aí você, eu vou cavando terra e você vai enterrando a ponte. Uhum. Falei, beleza. Aí quando eu fui, cheguei lá, comecei a carregar terra, assim. O papai cavou com tanto de terra, e eu achei uma pedra, assim. Ah. Era desse tamanho, senhor. A pedra, ela pegava mais ou menos essa largura e finava a mesma coisa, era bem fininha, sabe? Bem fininha. Afinava? É, afinava. E você olhava na pedra, uma pedra preta. Ah. E tinha aqueles brilhos de... Bom, se pô, tinha um ouro, essas coisas. No meio da pedra? No meio da pedra. É. Aí eu peguei aquela pedra e falei, mas que pedra engraçada, nunca vi pedra desse tipo. Porque lá, é, o lugar que eu morava era muita pedra, sabe? A pedra real que Deus conhece. Aí peguei a pedra e fui levar o pai. Aí pra baixo, assim, tinha um pasto de cavalo, não tinha o meu. Aí cheguei e falei, pai, pedra engraçada que eu achei. Ah, tem pressa? Senhor, eu peguei a pedra e joguei no pasto de cavalo. E lá vim embora, casei, vim embora para São José. E aqui tem um rapaz, ele é de Campina, e chama, como é que chama? Mané. Aí eu falei para ele, aí estava conversando com ele, ele falou para mim assim, senhor, você tem essa pedra? Eu não tenho nada, joguei fora. Se você tivesse, você era o homem mais rico do mundo. Por que? Que era essa pedra? Era o ouro preto, senhor. Ah. Ouro preto e tinha aqueles pingos de ouro daqueles. Sei, ouro amarelo. De amarelo. Ele falou, se você tivesse essa pedra, você era o homem mais rico do mundo. Eu falei. E se o senhor, tivesse esse dinheiro, o que, que o senhor faria com esse dinheiro hoje? Senhor, eu não sei, sei lá. Sei bem, lá. Eu, a minha vida, senhor, eu sempre eu falo para a pessoa, eu tenho uma vida excelente, Eu sofri muito em lavoura, coisa. Hoje eu sou o homem mais rico do mundo, senhor. Por quê? Olha, velho, eu tenho salário, senhor. Que se eu tivesse em São Bento, eu precisava viver de esmola dos outros, porque eu não tinha jeito de trabalhar mais. Por isso que o senhor saiu de São Bento? Não, quando eu saí de São Bento, senhor, eu vim pra cá, eu tinha 27 anos. 27? É. Mas porque o senhor escutou notícia que aqui era melhor de trabalho? Não, porque um cunhado meu veio embora e eu falei, poxa. Eu vou para lá também, porque lá tudo as coisas que eu ia fazer, como eu falei para o senhor, eu vim de 40 sacos de feijão para comprar um fogão. Uhum. Hoje, aqui, senhor, eu chego aí dia 1º, dia 2, o salarinho meu está lá. Pinga lá. Vou lá, faço minha comprinha de tudo e graças a Deus não deu um centavo para ninguém. E o que o senhor faz no seu dia a dia, senhor? Hoje?
Hoje é conversa, ver televisão. Que não. Você, como que é a sua vida? A minha vida, senhor, eu tenho uma cadeira. O dia que você for lá em casa, você vê. Tem uma cadeira na área. Eu fico na área e no sofá, senhor. Ah. A vida minha é essa. Eu não... E tem dia a minha mulher fala, vai lá embaixo ali buscar qualquer coisa. Eu vou. Para aí eu vou mais ou menos para voltar, eu volto. Porque é subida? Não, não morro de nada, não dá aquela coisa assim. É. E eu tenho que parar, acho que umas 4, 5 aí. Aquela dor horrível na perna que não... É na perna ou no joelho? O meu pé aqui nas cadeiras aqui. Pega nas cadeiras, vai. Cadeira e desce até na sola do pé. O meu pé é amortecido, senhor. Ah, é? É a mesma coisa que o senhor... Que, eu sei, quando fica... É que você tem uma fala que dorme o pé. Dorme o pé, é a mesma coisa. O tempo tudo. Mas se você for no médico, o que que eles falam? O meu é diabetes. Ah, é diabetes? Diabetes, meu é muito alto. Agora foi, antes mesmo, a menina minha foi lá. Ah, pai, vamos ver o seu diabetes, porque eu tenho aquele coisinho que vai... Mas o senhor tinha que usar um sapato que era melhor, porque já que é adormecido, aí o senhor não sente, né? Não, pai, mas em casa, senhor, olha... E aí, o senhor não anda muito também, né? Não ando, eu ando pouquinho. Eu uso mais chinelo de dedo, aquelas coisas. E tem dia que eu passo o dia inteiro descalço. Ah, eu tá. Não uso nem o chinelo. Não gosto de usar nem não. Sapato. Aí a turma fala, pai, eu falei, mas... E a menina mediu o diabetes meu, falou, pai, 480. Tudo isso, nossa. Mas o senhor come direitinho? Não. Evita doce, carboidrato, olha, senhor, pão? Antigamente eu comia de tudo. De tudo, é. Hoje não. Não. Agora já tem. Ontem mesmo eu fui na casa de um filho meu, chega lá, tinha bolinha caipira, aquelas coisas. Eu falei, ele tinha doce, sabe? O senhor nem toca no doce, né? Não. Aí eu falei, ah, não, isso aí eu não pode. Vamos deixar quieto, porque eu não sei o que tá acontecendo. Ah, é, o seu geral da saúde nessa idade aí é, não. É o principal, né? Hoje, essa noite mesmo, eu precisei levantar de noite, uma queimura no estômago, queimava aquilo, eu falei, e saiu um tipo de uma água fervendo. Ah, eu sei, eu falei, refluxo que eles falam. Eu não sei o que é, eu sei que eu falei... Puxa vida, até hoje cedo eu levantei, não estava muito legal. Não estava muito animado, né? Aí eu falei, aí o rapaz falou assim, ligou para mim, avô, o senhor já está lá na sua casa. Eu falei, aí eu estava esperando o rapaz levar a menina. Você não estava nem animado. Aí eu levantei, chamei a carne, falei, vamos lá. Ô, seu Geraldo, vou falar duas coisas para o senhor. Esse negócio de refluxo, o senhor tem sempre? Tem. Então, diz que não é bom comer depois que escurece. Ah, o senhor sabia disso? Não, não sei. Não sei. Então, experimento fazer. Depois que escurece, o senhor não come mais nada. Ah, sei. Tá certo? Até escurecer, o senhor pode comer. E pra, na hora que o senhor deita, se os der, o senhor suspender um pouquinho de nada, a parte da cabeça. Mas ou o pé. O pé não, ou a cabeça? A cabeça. A cabeça, porque daí na posição natural o refluxo fica mais difícil de subir, entendeu? Sei. E aí tem as comidas que não é boa comer, que o senhor deve saber qual que é, né? Eu sei. Aquela farinha de milho, talvez, essa coisa. Tudo as coisas... Café. Que olha bem, você vê, nós morávamos na roça, nós tomava o café nosso, era café preto com farinha. O farinha, vocês moíam cana, não esqueci? Não. Você usava açúcar mesmo? Açúcar. Daí ia na cidade e comprava aquele saco de açúcar fechado e trazia. Mas era açúcar amarelo ou açúcar, era cristal. Cristal. Antigamente tinha o amarelo. Quando eu era criança, o papai trazia... Açucarão, né? Açucarão. Ele é um açúcar preto. Que nem preto, Que nem açúcar mascavo. Mascavo. Eu acho que era mais gostoso que aquele açúcar, não era? Era melhor, só que depois foi... Coisa sumiu esse açúcar. Mas não tem, parece... nas lojas naturais tem. Eu hoje. Acho que tem. Tem. Mas como sempre eu falo, eu venho aqui, que meu, quando... Hoje eu tinha um pezinho de cana ali, eu moía garapa ali, eu gostava de tomar garapa. Diz que a dona Carmen que gosta, né? A Carmen é aí você fica com inveja dela. Aí eu tomo também. E eu gosto, eu vou na cidade, assim, agora esse dia eu fui ali na Copia Roda, ela falou assim, eu vou tomar um... Carne de cana. Falei, certo, é carne de cana. A cara foi lá e comprou aquele água de coco. Eu falei, não. Eu queria... O senhor devia tomar água de coco. E era melhor, né? Era melhor para sua saúde, né, seu Geraldo? Eu falei, tem muitas coisas aqui. E outra, tem coisas... Eu gosto muito de
Não todo dia. Se eu for comer carne todo dia, eu entojo. Ah, é? Então, o que eu não entojo, pra mim, é o feijão com arroz. Feijão com arroz vai todo dia. Todo dia. Mas, antigamente, eu comia pra valer. É, mas o senhor trabalhava mais, né? É. Hoje não. Eu vou lá, pego uma colherzinha de arroz e um pouquinho de feijão, aquilo pra mim. Já tá suficiente. Mas é isso mesmo. Com a idade, a gente come menos, né? Come menos. Aí a turma fala, as crianças me falam, papai, mas você come muito pouco. Eu falei, mas antigamente eu comia pra valer, eu comia pra vocês tudo aqui. Mas hoje não. Escuta, o Lucas, seu neto, né, que foi que falou do senhor, né? Foi. Ele falou que o senhor conversa, e é verdade mesmo. É boa sua conversa, eu gostei. Não, olha, senhor, a gente, eu acho que sempre eu peço pra Deus, se eu não puder ajudar os outros, atrapalhar também não. E tem gente que chega lá, pede as coisas para mim. Se eu não dar, eu passo que eu fico com aquele... Eu falei, poxa, por que que eu não dei? Agora, esse dia mesmo, um rapazinho esses um que cata lixo da rua. Sim. Eu falei, senhor, eu tô com uma fome que não tem jeito. O senhor não tem alguma coisa? Aí a carne tava acabando de fazer o almoço. Eu falei, espera, eu fui lá, peguei um pratinho comigo. Fui... Para mim, aquele passo que é um alívio, senhor. Agora tem pessoa que, aí o filho meu falou, rapaz, muita gente assim, não é bom você pôr aqui dentro não, que eu sei que a mãe tá velha já, pôr um lento um cara que dá uma sacoalhada no senhor aí, como ele fica. Mas o senhor não tem medo? Ah, senhor, medo não tem. Mas senhor, porque eu vi um galo cantando ali, senhor, não tem? É verdade, sabe o que aconteceu? Ele fez um cercadinho ali de... Então ele põe lá. É, porque daí as galinhas e o galo, eles comem o mato ali. Ele vai mudando de lugar. É isso que ele fez. É isso que eu tô vendo algum galo cantar lá. Falei, galo que ficou aqui, agora tá cantando lá no meio do mato. Já estranha, né? É. O senhor não enxerga bem? Eu não enxergo. De longe, né? Esse olho aqui, se eu pôr aqui, eu não enxergo não, senhor. Não enxerga, né? Não. Então você enxerga só com o direito, né? Direito. Então, assim, mesmo não tá muito legal ainda também. O senhor tava falando do... Eu também sou igual ao senhor, assim. Eu também, se eu vejo uma pessoa assim... Se eu não fizer, eu me arrependo de não ter feito, né? De dar alguma coisa, né? Tem gente que chega ali, vai, pede água. Aí eu vou lá, pego, tem uma garrafinha de água dentro da geladeira. E pego a garrafinha. Pode levar com a garrafa. Pode levar com a garrafa e tudo, né? Porque, eu acho que a gente... faz semelhança, tem muita gente que faz semelhança de Deus, e o outro já faz semelhança do diabo, Deus comigo, perdoe falar. Porque todas as coisas que você vai, ele quer judiar da pessoa. Uhum. E tem outras pessoas que já quer ajudar. Que eu falo para o senhor, meu pai já era assim também. Sabe? Uhum. Ele gostava de ajudar as outras coisas. Eu falei, poxa vida. Então a gente entra naquele crime para fazer. Eu estou com essa idade. Eu briguei muito quando eu era criança. Você brigava? Você era brigão? Quando eu entrei na escola um pouquinho, eu gostava de brigar. Aí depois que eu peguei uns 16 anos, nunca mais puxava pra brigar com os outros. E o senhor fez tiro de guerra ou serviu exército? Não. Dispensado? Eu fui dispensado, senhor. Fiz o alistamento, passou uns 6 meses, aí já veio a reservista também. Sei. Eu tenho reservista, mas é... Mas por que que era dispensado? Porque era, você trabalhava, ajudava na família, isso? Não, antigamente, senhor, era muito difícil a pessoa de roça ir serviço. É, né? É. Que hoje a turma trabalha, vai servir, é estudante, uma coisa, outra. Antigamente não tinha esse negócio. Então, até eu acabei de pegar a reservista e logo já casei. Já casou, né? É. O seu Geraldo, eu estava perguntando do seu neto, do Lucas, né? Porque parece que foi ele que mostrou meus vídeos para o senhor, não foi? Foi. E aí, aí o senhor gostou, né? E disse que o senhor conhecia as pessoas não, e tal. Não, aqueles que o senhor mostrou em São Pedro, eu conheci todo mundo, senhor. É, então, ele falou... Só teve um homem que fez lá, um homem e uma mulher. Que o senhor não sabia quem era. O homem estava ajudando aquele o rapaz cantar, o Rezateus. Sei. E outro foi uma véia. Ah. O senhor foi na casa dela. O senhor não conhecia também. Ela tava capinando uma coisa assim, ela andava com o porretinho. E eu depois que eu... Eu acho que ela morava no bairro do Sítio, essa. Por isso que você não é do Serrano, por isso que eu não conhecia. Não, do Sítio. O Sítio eu conheci, senhor. Conheceu também. A fazenda do Renato virava na... Ah, virava e ia dar no Sítio, né? Tinha até o Zezinho Costa, com as coisas.
a fazenda deixada junto. Uhum. E essa velha que eu vi ela conversando. Ah, a dona Josefina. Ela na cidade, acho que ela morava. Aí ela conversando, coisando e falando. Eu falei, caramba. Quem será? Aí, parece que ela falou, eu não tenho certeza. Parece que o marido dela chamava João. Eu não vou lembrar, é. João. E eu não sei não. Eu, pra mim, aquela mulher morava na cabeceira, ali no antigamente tinha uma venda de Tardizé Gardino, saía da venda e já entrava na ponte, e ela morava desse lado. Uhum. O marido dela chamava Jônio. É, eu não vou lembrar. Não, eu acho que ele já é morto. Já. Eles já são, já, os dois então, já. Então aí eu falei, nossa, e hoje pra mim, essa mulher, até eu quando era moleque, o rapaz novo, eu gostava de passar lá. Ela tinha umas filhas muito bonitas. Eu acho que ela foi bonita quando era nova, é. Nossa, as meninas eram um brinco de menina. É. Eu falei, puxa vida, que legal. Aí a turma fala, ah, não, as meninas, é filho de Jônio. Jônio. E esse Jônio, o serviço dele era trabalho de pedreiro, lá em São Bento. É. Ele trabalha pedreiro. Então eles moravam na cidade, né? E morava, como o senhor, ali na pavina do lado do sítio, ali tem dois entradas, tem um que vai pro sítio e outro que vai pro Mundo Serrano. É. Então era ali, bem no meio, coisa ali, ela morava ali. Uhum. Aí eu ainda falei, agora aqueles outros lá eu conheci. Aquele velho que dançava, mostrou canga de boi, aquelas coisas, você? Joaquim. Aquele ele não saía da casa do papai, cantava mó de viola com o papai. Ou um que canta muito bem, agora não sei se é o Oliveira. O seu Oliveira, é. Oliveira é casa dele também. Ele canta com o Vicente Campos. Com o Vicente, é isso mesmo. É então, isso aí, seu Geraldo. E mas, escuta, voltando para o Lucas, né? O que o senhor acha dos seus netos hoje, da vida que eles têm? O que o senhor vê de futuro para eles? Assim, porque eles vão muito na internet, né? Coisas que o senhor não vai, né? Eu não vou porque, olha bem, eu nem estudo direito, eu não tenho. É. Sabe? Mas o senhor não gosta de ver os vídeos que ele mostra? Não gosto, adoro. Que ele leva essas coisas lá pra ele mim. Leva e ele põe na televisão? Põe na televisão. Põe na televisão pra você assistir. Então, ele tava mostrando aquelas mulheres, aquelas coisas. Eu falei, poxa vida, é tudo conhecido. Não conheço mais. Se eu for lá hoje, eu vai não conheço. Vai estar diferente. Eu não conheço a... Até pra andar, você vai achar estranho lá. Pode até ser meu parente, que eu não conheço. Vai saber quem é. Conheço porque quando eu deixei lá, tudo criança. Hoje, tudo homem velho. Uhum. Eu falei, poxa vida. Mas, que eu vou falar pro senhor, em São Bento, ali eu tenho bastante. É sobrinho. Sobrinhado eu tenho bastante. Mas, sobrinho. Mas, que eu vou falar pro senhor. Ali, se eu falar para mim, do Serrano ali, eu trabalhei porque a serra ali, tudo capinando milho, roçando pasto, aquele rolo, tudo, fazendo cerca. Hoje, eu falei, poxa vida, eu não tenho coragem para mais nada, não tenho força para andar, não tenho. Como é que pode um negócio desse? Eu pensei que eu ia ficar vendo, ia ficar tão ruim dessa maneira. Agora, o que eu vou fazer? Mas, vamos lá para ver o que vai acontecer. E o senhor vai na missa? O senhor segue? Hoje eles não deixam eu ir na missa mais. Por quê? Por causa das minhas pernas. Ele fala, meu pai, você vai cair lá. Isso acontece, é ruim. Que agora, um dia eu fui ali no postinho. Aí cheguei lá. A moça disse, tá um jeito esquisito. A moça foi ver. Falou, nossa, o diabetes seu tá muito alto. Você tem que internar agora. Nossa. Aí eu falei, caramba, eu não tenho carro. Aí eu falei, poxa vida, e agora? O que é que eu faço? Aí quando foi, aí tá um rapazinho assim com a menina, e falou, senhor, entra no carro que eu levo o senhor. Aí ele levou lá no UPA. Aí tinha 15 dias internado. 15 dias por causa da diabetes alta, né? É porque aí não é só diabetes, mas aquelas coisas, e fica naquela, e eu falei, não dá certo não. É. Mas. O Lucas, esse aí é o neto mais velho, meu. Esse é o mais velho? É. Entra, Lucas, vem aqui. Você comeu alguma coisa lá? Ah, é? Vamos lá, então? Vamos lá. Vamos, porque então, acho que eu ia... você chegou na hora certa. Que eu tava eu já querendo encerrar a entrevista. Ô, Lucas, chega aqui. Fica aí do lado do vô. Não sei se dá pra você ficar na mesma altura dele. Agacha aí, filho. Eu queria agradecer você de ter convidado eu, que a conversa do seu vô é boa mesmo. Foi legal.
Ele contou muita coisa, você vai assistir depois, né? De certo? E ele vai ver também. E, então é isso. Eu ia perguntar justamente o que, que ele achava de vocês da, né, nessa nova geração. Não, viu, senhor? Eu tenho muito dó desse povo. E hoje? É isso que eu queria que o senhor falasse. Sabe por quê? Olha bem, dinheiro. Ele está arrumando para ir morar com a menina, ou casar, ou sei lá. Olha bem, se ele for pagar um aluguel, como é que ele vai tirar de um salário de 2.000 e pouquinho, para tirar o salário para pagar o aluguel? E como é que ele vai viver, senhor? Uma pessoa dessa aí, o governo tinha que pôr. Mas aqui. Os dois, hoje em dia, os dois trabalham para ganhar, né? Pode trabalhar. Olha, ela trabalha? Não. Trabalha. Como eu sempre falo, a pessoa, quem é ele? Vai morar sozinho, ele precisa ganhar menos 5.000 por mês. Para ficar mais folgado, né? Aí dava para pagar um aluguel e fazer uma comprinha e sobrar um dinheirinho para comprar um terreno. E eu sempre falo para o meu neto, compra um pedacinho de terra que ali você tem para você morar. E tem o sustento para tirar um pouco de comer também, né? Lógico. É. Agora, você não compra um pedaço de terra, você vai morar de aluguel. Duas coisas que eu... Três coisas que eu tenho e que eu nunca fiz, mas sempre ouvi a turma fazer. É o senhor pagar aluguel. E pagar juros de dinheiro e ter um carro, senhor. E ter um carro? Porque olha, meu senhor, o carro é uma coisa muito boa. Não vou falar pra você que não é. Mas é gasto, né? Ué, o senhor sai daqui, o senhor vai lá, se não tiver gasolina, o senhor não vai. É. Ali estraga pneu, estraga uma coisa. O senhor compra um carro por 20 mil hoje, o senhor vai vender ele, tipo, você não acha 10. É. Né? E o juro do dinheiro, o senhor paga, e o senhor nunca pagou nunca o dinheiro seu. O aluguel também é assim, o senhor chega fim do mês, vai lá e paga. Acabou o dinheiro, é... Você está morando na casa, mas a casa é do a dono. A casa do dono, é isso aí. Ô Lucas, e você vai morar de aluguel ou não? Ah, vou morar numa outra casa que meu pai tem ali. Ah, então, aí ele já não vai. Não, o carro você tem? Não, carro. Ainda não. Bom, então duas coisas ele já não tem. A outra qualquer, o pagar dinheiro eu juro, né? Pagar dinheiro eu juro. E aí? Esse aí eu não gostava, senhor. Não, eu também tudo, não gosto. Eu primeiro da... junto o dinheiro para depois pagar e comprar um negócio. Não, mas... quando você tem um dinheiro para você dar juro, não é ruim. Mas o coitado que pegou, eu agora senti, eu parecia uma mulher lá, nova. Parcelado de um negócio não é seu. É. Aí ela falou assim, eu tô campeando uma casa para alugar. Eu falei, minha filha, arruma uma casa para você comprar, não para você alugar. Porque você vai pagar uma coisa que é seu. O aluguel você paga, nunca é seu. E eu tinha, eu tudo da vida tive essa ideia. Olha, eu mas hoje, o senhor chegou a pagar aluguel, né? Eu paguei 2,5. 2,5 na sua vida só? O resto foi... Não. Oh, mas só teve sorte, então. Eu deixei uma migainha lá em São Bento com meu pai. Ah. Então eu vim, entrei e morar no Satélite, até na casa de um primo meu. Aí morei lá e eu trabalhava no CTA, essa época. Eu ganhava... Eu pagava R$100 de aluguel e ganhava 120. Sobrava 20. Nossa. Aí o senhor falou, não tem jeito. Senhor. Falei, nossa, desse jeito eu tô lascado. Aí comecei, sabe, conversar com os homens lá. Os homens falaram, vamos arrumar um condinho de madurar banana. Sim. Você? E você vem morar aqui. Aí eu fui. Foi. Fui eu e quatro filhos, senhor. Nossa. Ó, senhor, era um pouco maior que esse pedacinho aqui. Mas era lá no CTA, não? No CTA. Aí morei... Na granja? Na granja. Eu morei na granja. É. Aí quando foi, passou uns tempos, e eu tinha uma tia minha muito legal, mas, nossa mãe, o marido dela era um Deus que me perdoe, ele ajudou, eu não vou falar que não ajudou, ajudou, mas chegou no fim, a minha tia morreu, aí mudou de ideias. Aí ele falou assim, eu vou casar, não sei o que, arrumou uma mulher, o dia que ele trouxe a mulher lá de São Bento, que casou com a mulher de São Bento. Ele põe a carne e as crianças me dentro do caminhão e trouxe na casa do meu irmão aqui, na Vila São Geraldo. Eu cheguei do serviço, que deu a carne com as crianças? Olha. Perguntei para a menina, cadê a carne? Ah, o pai levou lá para a casa do Otávio. Falei, poxa, aí peguei a bicicleta e fui embora. Aí cheguei lá, aí fiquei na casa do meu irmão 15 dias.
Aí tinha um velho que tava fazendo um post pro meu irmão. E falou, ô, senhor, você não quer comprar um terreno, não? Eu falei, ó, compra, querer, eu quero. Mas e como é que eu falei, não, eu tenho um terreno ali, a mulher quer vender. Você dá tanto de entrada e coisa. E eu tinha esse, a micharia, eu tinha essa coisa. Eu falei pra ela, aí fui lá, aí um terreno que não tem, meio desgraçado, chama ali na Vila São Geraldo. Comprei, sabe? Comprei o terreno, o terreno da Terra 500. Aí eu falei, e agora? Como é que eu faço? Aí eu falei, não é nada, eu vou em São Bento, chego lá, eu arrumo uns primos lá, ele vem e faz essa casa pra mim. Aí eu fui lá, eu trouxe um cunhado meu e um vier, dentro de uma semana eles levantaram dois contos de casa pra mim. E ó, dentro da casa. Dali, nunca mais pra ali eu morei 18 anos. Legal. Ô, seu Geraldo, vamos descer lá pra comer? Bom. Porque meu braço já tá doendo aqui, tá segurando. Mas gostei de falar com o senhor, viu? Foi muito legal. Que eu vou falar pro senhor, se eu perguntar as coisas. Mesmo. Tem mais história aí, né? Não acaba. Eu vou passar o dia inteiro aqui falando com o senhor. Eu tô sabendo. Ainda bem que o Luca veio salvar aqui. Vamos lá. Experimentar a comida que a Sirene e a Dona Carmen fizeram. Não, e acho que o Ferreira também participou, né? Que ele que fez o arranjo ali do disco do arado. O arroz com feijão tá com uma carinha dele só. Filma pra nós aí, Lupe. Faça a coisa. Só pra comer? Tá branquinho porque eu acho que é feijão novo. Feijão novo, deve ser, né? É feijão fantástico. Vocês não sabem o cheiro que tá esse negócio aqui. Uma delícia. Ah, vai ficar pronto ainda a hora por nome, né? Já que fica pronto. Então, vou fazer salada com limão. Ah, vou fazer salada, legal. Vou pegar uma carinha. É rapidinho. Essas carinhas aqui é frango ou sirene? É torrendo, não sei. Tudo isso bem. É torrendo? Jurava que... Gente do céu, pensando que era frango. Aqui é carne do barco. Ô, Dona Carmen, tem alguma que é mais molinha aí, não? Porque o seu filho já perdeu o dente. Comendo. Eu não quero perder o meu. Se eu for perder, eu tenho que perder tudo. Vamos ver se eu acho uma daí. Mas essa pedaço de carne é muito grande pra mim. Deixa eu ver se eu consigo cortar um pedacinho pequeno. Pronto, agora nós vamos comer a salada de hora pro nobre. É. Tá sem tempero? Mas eu como sem tempero, sabia? Mas nem limão você não come? Não. Pode servir com as colheres, tá limpa? Vou pegar o sal também. Nem sem sal também, pode deixar. Não, sem sal não. É sem tudo, é natural. Tá ruim, né? Eu sou meio natureba, gente. Não precisa de nada, gente, tá uma delícia. Não, porque nem limão, nem sal. O sal do feijão do arroz já deu. Então tá bom. Gente, obrigado pela comida. Eu pôr feijão pra esquentar, só pega. Meu. Não, mas já peguei. Já deu, já peguei antes já. Gente, obrigado por tudo, obrigado Lucas que tá filmando e todo mundo que fez essa comida. Obrigado. Tô escutando um barulho que eu conheço. Vou dar muito risada. Você tá fazendo paçoca por quê? Pra filmar ou porque vocês fazem direto? Eu faço mesmo. Faz mesmo? É. Posso comer um amendoizinho? Pode. Com licença. Aconteceu. Você põe sal na sua paçoca, Ferreira? Eu ponho pra não ficar muito enjoativo, né? Põe um pouquinho, né? Eu também gosto. Ó, mas esse pilão seu é muito bonito, rapaz. Esse aí você não vende, né? É, vendo, que nem eu faço outro, né? Vende? Vende. Ah. Pô, de bem amarelo, hein? Isso aí não é qualquer pilão, não. Não é. Olha, eu nunca vi um pilão enfeitado assim, ô Ferreira. Não? Não. Muito legal. Esse pilão, assim, quase que pode dizer que é de criança, né? É. Baixinho, né?
E é bom que ele é leve, porque daqui eu já viro aqui na peneira pra peneirar, entendeu? Se é um pilão pesado, você tem que estar tirando com a colher. Ah, você vira ele mesmo? É. Ah, então eu quero ver você virando. Comer mais um pouquinho de amendoim. Tem um pé de coisa ali, ele não conhece. É o Hora Pro Nobre. Conheço a Hora Pro Nobre? Ali. Conheço, mano. Agora tá na moda a Hora Pro Nobre. Tá. É remédio, né? É comida também, né? Você já pôs a farinha, não? Já, só que de uma. Oi! Assim, normalmente eu sou uma pessoa que me ajuda. Ah, eu não vou ajudar porque eu não tenho força de segurar a pedra. Isso aí é açúcar que tá lá embaixo? É açúcar. Se quiser, espalha aqui, né? Mas qual farinha você botou? De milho, né? De milho. Aqui na nossa região a turma não tem o costume de usar farinha de mandioca? É, só farinha. É de milho, né? E a farinha que eu gosto de comprar lá de Gonçalves. Gonçalves, né? Mas diz que tem uma farinha boa também, é aquela feira ali de Santana. É. Vamos ver. Tchau, vamos lá tomar café? Café? Acho que não. Café? Eu vou comer um pedaço daquele pão lá. Ah, pode ir. Você faz a zóia pelo que eu tô vendo, né? É. Eu também sou assim. Eu não gosto de medida muito certinha, né? Tem pessoa que tem que medir. É, eu não. Ah, já boto sal. Né? Ah, eu boto um salzinho. Eu gosto de sal também. É. E agora amendoim. Esse aqui foi nós plantando. E aí, a turma, os filhos não ajudam? Às vezes ajuda. Às vezes? É. Eu vou falar pro senhor, lá na casa do meu pai, que tinha um pilão lá, foi do avô dele. Ah, se eu achasse esse pilão lá em São Bento, eu tinha coragem de dar 200 conto aí. É um pilão da nossa Arthur. Ah, 200, mas 200 é um normal. É, não. Porque 200 tá barato, viu? Quando meu pai morreu, essa coisa... E sumiu com o pilão. Sumiu, né? É assim mesmo. Criou nós. É. Ah, não sei se você gosta, mas isso aqui é pra você levar. Muito obrigado, cara. Vou distribuir porque eu não vou conseguir comer tudo que isso aí. Mas não é tão pouco não, né? Tem um tantinho bom. Então, dá, tem um tantinho bom, é. Eu vou ter que distribuir. Obrigado, viu, nada. Ferreira? Eu agradeci todo mundo, agradeço você pela conversa. E vamos deixar o telefone lá do Lucas, isso, lá na descrição do vídeo. E você faz favor de dar preço bom nas suas coisas, porque seu trabalho é bom, viu? Ah, obrigado. Obrigado por tudo. Pelo almoço, pela hospitalidade, por tudo. Valeu. Bom, viu, a casa está sempre à sua disposição. Quando quiser vir, é só entrar em contato que a gente ajeita aqui. Legal. E vocês também, precisando de mim, tamo junto aí. Outra vez, quem sabe, né, vem aqui e faz o churrasco do chão. Aí. Beleza. Você não é gaúcho, mas vai, faz, né? Isso, Legal. Obrigadão. Obrigado. Valeu. Falou. Valeu.